Porque você é um cara que manja muito mais de política, entende mais é, pessoalmente do Ciro. Porque o Ciro é um cara que sempre tá por aí. Eu é. acho que ele se prejudicou muito demorando para sair de, da zaba do PT, tá ligado? Numa época e tal. E aí eu vejo que é um cara que você vê uma entrevista dele no podcast, você vê um puta cara inteligente, então, articulado. É. É. O que que acontece? Eu gosto que... do Ciro. Eu acho que o ênfase dele é achar que ele pode virar presidente no Brasil, explicando as coisas direito pras pessoas. Ele vai lá. Porque não, é uma ótima teoria. Todo, mundo, é. É. todo mundo chega aqui e fala que o Ciro tem esse medo, ele, ele tem um domínio do assunto. Todo mundo tem esse sentimento. Vê o Ciro falar: é. Nossa, é realmente. Ele manja. Olha só, ele, ele manja. manja. Ele é. entende. Não sei o quê. Pena que foda-se, né, Ciro? E tipo. <laughs> porque hum. chega na hora. A, a dialética do Bolsonaro é falar: É uma cara que comeu o cu da criança. Todo mundo, é realmente. É. Aí, família. É, vamos proteger a família. A emoção. É, é uma coisa. Ele tinha que ter talvez um discurso mais popular, mais simples. Talvez, assim, talvez. talvez. O Ciro tem. O Ciro ele faz toda uma, uma argumentação complicada, traz número, traz gráfico. Aí no final ele fala assim, mas passarinho que come pedra sabe o cu que tem. Tipo, é. Ele é, ele tenta, é, então ele tenta um... mas. É, o Ciro que tava do, os do de tirar o nome da galera do Cerado. É. Só que não era. Ele, ele tinha que chegar e falar: gente, eu vou limpar o seu nome, você vai sair do Serado. Era só isso, né? Só que ele vai explicar como, é. como ele vai tirar a pirata. Os senhores não, é, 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 é. O o não é, querem saber, né? o Ciro tomou algumas decisões pra mim, algumas decisões equivocadas ao longo de todo esse processo. Pra mim, o maior erro dele, assim, de estratégico, foi quando o Bolsonaro... Quando ele perdeu o primeiro turno e foi Haddad e Bolsonaro pro segundo. e Eu acho que ele deveria ter fechado com Haddad a coligação, apesar da briga dele com o PT. É. E ele vazou para Paris. E isso dentro ele da esquerda... Muito, muito pontos. Isso pega mal até hoje. A galera é puta com ele, porque na hora que tinha que derrotar o Bolsonaro lá atrás, ele vazou. Correu da briga. Eu entendo que ele tinha os motivos... Sei, acho que ele tava cansado. Não, ele né? teve um motivo, mas demorou muito pra ter esse motivo das tretas dele é, o PT pra desvincular. É, eu acho que entendeu? esse foi um dos grandes. Eu acho assim. que a, a, também a estratégia dele de atacar o Lula e se ver como alternativa, tentar abraçar o antipetismo enquanto estratégia pra crescer, também eu acho que foi um pouco equivocado. Assim, eu acho que todo mundo deveria ter mirado no Bolsonaro. Porque eu, eu acho que se ele fosse pro segundo turno com o Lula, era capaz dele ganhar. Hum. Entendeu? Agora, não pegou. São mesmo cara o, o, o grande fato a gente precisa encarar o fato é que o Lula tem um apelo popular foda e ele manja na articulação política é, do jeito... porque assim apesar dos pesares a gente odeia falar isso a gente acha uma merda não ele não devia ser assim não dá não, sei, não, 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 não mas o Bolsonaro é a prova de que o establishment político tem força pra caralho Sim. rapidinho o Bolsonaro abriu as pernas pro o centrão e não foi não caiu do cargo porque o Lira segura Segurou, ele. Sim. Ele centão. botou a galera ali pra segurar. Segura ah, ele. Ele sim. tá de mãos atadas ali, emenda, dando emenda para todo mundo, todo mundo ganhando uma grana. E ele tá preso, entendeu? Só que aí, o Lula, esse movimento de ter chamado. O Kassab falou isso, o PSB. Falou isso que ele acha que o Lula eleito tem maioria em qualquer Congresso, porque ele sabe fazer a manha da articulação. Uhum. Então isso vai fazer muita diferença lá na frente. E. Isso é como uma coisa acontece, entendeu? Então, isso não acho que isso vai mudar. Não tô porque? dizendo que é bom, tô dizendo que eu gosto, tô dizendo que é a realidade. Que porque, é é, que porque, mas porque as figuras que estão ali não vão mudar exatamente porque é a mesma galera desde 1910. Tipo, mas é porque as um, grandes, entendeu? é, mas é as grandes estruturas de poder que estão presentes ainda, pra... é. Lembra? Tem uma, uma frase do cara do House of Cards, o personagem dele lá. Frank o... Underwood. Frank Underwood. Hum. Que ele... A primeira temporada, logo, ele fala a diferença de dinheiro e poder. Sim. É que o poder é o castelo de pedra que fica ali, cara é, é isso, é isso. Tipo, tá, tá. Final, a grande tá luta belen... pelo poder, cada é, um. Cara, é, é, e você tem um cenário, por exemplo, que tem famílias. Isso vai para trás. O José de Souza tem um negócio que ele fala bem legal, que ele chama de familismo. Ele fala que o Brasil, a estrutura de poder do Brasil começou a se formar a partir de núcleos familiares. Então, por isso você tem os coronéis as famílias tradicionais da cidade, uhum. eu não sei o que, e, para exemplo, você tem isso se perpetuando. Por exemplo, você tem hoje o prefeito de Recife, é o João Campos, que é filho do, do Eduardo Campos lá atrás, e que, tipo, sei lá, só para dar um exemplo, entendeu? Uhum. E, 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 sim. e hoje namora Tabata, que é uma, uma parlamentar de São Paulo. Então, você tem uma pessoa de São Paulo, uma pessoa de Recife, unida por laços. Fami de familiares em dois núcleos diferentes. Mas daqui a pouco eles têm um filho, talvez. É, e aí e o bagulho vai ter de. Ah, já nasce deputado. Já, já nasce deputado.